phone. Está todo. Estás bem? Estás bem disposto? O Pedro ia adorar isto. Muito bem, também. E é diferenciado. Yeah. Pá, por acaso o meu cunhado ia adorar isto. Ele curte bem a roupa, assim, calções e o caralho. É, é o mesmo, só que de uma vez. É. O chupito da casa. Ai não. Ah, cães já são diferentes. Já beijinho, já era, já está. Coitado. Tem um bebezinho? Oh, meu amor. Oi. Oh, meu amor. É mim. Então, meu amorzinho, estás sozinho. Ah, nem aí, mano. Mano. Ele quer que nós entramos aí. Para claro, ele quer é brincar connosco. Boris. Boris. Ele lá. O poço dava para a água dali. Isto deve ter a parte de baixo, esquece. Ei, mas este cão está bem, my bedroom flow is a serial burial. I'm serious. I ate them all dry. Box of bodies, y'all call them. If we talking about real meals, that's my stomach. He ain't song. I've been in this fucking room so long. My eyeballs are turning to drywall. My friends suck fucking. I'm over them. Hi, y'all. Y'all ain't hit me all day. What the fuck is the problem? Is it me? Cause I'm not solved. I'm bored. Getting desperate as hell, cellular not amusing, and I hope someone well message me with some plans that are amusing as well, because I haven't seen the exit of these walls since the fall this morning. I got some calls I can handle, but got nowhere for performance. My stomach angry and yelling. I need some food I can order, but I hate being solo. I need someone we can load her in parking lots at sunsets at the border. Yeah, bring it, ding it. Arthur, I've been salt enough. So now I'm staring at my ceiling, fucking blown. I ain't knowing no idea where I'm going. Damn. Eu nem o skate não. Boa tarde! Opa! Chaval! Ei, está tudo? Opa! Olha que ele vai começar a tirar merda. Ele a correr já.